A ditadura militar brasileira durou 21 anos e foi uma das mais longas do Cone Sul. O governo reconhece a morte ou desaparecimento de 475 pessoas e criou uma comissão para investigar esses casos. O Caminhos da Reportagem ouviu familiares e militantes que foram perseguidos, além de militares que atuaram no movimento de repressão. Vamos contar casos pouco conhecidos desse duro período da história brasileira. Foram 21 anos que marcaram o país. Durante todo esse período, muitos jovens saíram às ruas para protestar contra o regime militar. Vários deles morreram nessa luta. Há 39 anos se passaram desde o golpe de 1º de abril de 1964. Novas gerações vieram e, com elas, o esquecimento. Nas escolas, poucos jovens lembram os nomes dos que morreram. Tem o Onestino Guimarães, ativista político, está desaparecido. São muitas as dúvidas sobre o que foi a ditadura. A gente tem informação do que aconteceu, mas não de que maneira, quem sofreu com isso. São várias as opiniões sobre o mesmo tema. Por que o Brasil é o país do momento? Talvez seja objetivos que a ditadura colocou em prática. Ela pode ter utilizado meios muito agressivos para isso, mas as consequências dela são relevantes para o atual sistema que o Brasil adota. Se você for parar para pensar só nas mortes, não foi tanta gente assim. Foi um bem que atingiu mais gente do que positivamente, do que atingiu negativamente. Não é aceitável de forma alguma um governo que utilize esses métodos para atingir qualquer desenvolvimento. Não é aceitável, de jeito nenhum. Pode ter havido algum desenvolvimento, talvez na política, ou um sentimento nacionalista, mas ou um desenvolvimento econômico, mas não justifica as agressões e tudo mais. Apesar de terem pensamentos diferentes, os alunos concordam que os jovens estão mais apáticos politicamente. Falta, talvez, vontade de discutir o assunto e de realmente atentar para o que aconteceu na época e saber que muitas das coisas acontecem ainda hoje. O que é passado para a gente é só o que é realmente cobrado no vestibular, mas para a vida mesmo, ditadura e o que realmente aconteceu, não é dado importância. Glauco Silva, professor de sociologia de uma das escolas públicas de Brasília, reconhece que, com a distância do passado, os jovens não conhecem a parte da história brasileira que é tida pelos militares como a Revolução de 1964. Sem dúvida nenhuma, há espanto, né? Porque a pessoa não sabe aquilo, né? Que se queimava livro, que se prendia pessoas por carregar livros de história no braço. É que se prendia pessoas porque tinha uma relação de amizade com alguém, mesmo não sendo militante político. É uma memória, é uma história incômoda, desconfortável, né? Não é agradável para ninguém conhecer esse período da história, sobretudo esses aspectos que não são aspectos, digamos assim, heróicos. O trabalho de resgate desse período da história já começou no sul do país, onde houve forte movimento estudantil de resistência à ditadura. Na tentativa de quebrar a apatia política dos jovens e fazer com que eles entendam melhor o que foi o período da ditadura militar, o governo do estado do Rio Grande do Sul começou a distribuir em colégios públicos o livro Não Calo Grito. A publicação traz fotos e textos didáticos sobre esse importante período da história brasileira. O livro é buscar que se pense essas questões da ditadura dentro da sala de aula. Buscar fazer com que os professores trabalhem essas questões e que a partir daí se faça uma reflexão sobre o assunto com os alunos e cada vez se conscientize mais sobre esse passado recente da nossa história, né? Para o
almirante da Marinha, Veiga Cabral, um dos que hoje falam em nome dos militares que participaram do golpe, uma possível revisão dos livros didáticos deve ser feita com cautela. Mesmo que digam que querem mudar os ensinamentos, inclusive nas escolas militares e civis, essa coisa tem que ser feita com muito cuidado, não é assim que se faz. Temos que ouvir tudo para fazer uma história, por isso é importante a presença de um historiador na comissão. E não só um, não, vários. O aprofundamento da discussão sobre a ditadura nas escolas vai permitir que mais histórias também sejam contadas. É o caso do único movimento de resistência no campo ocorrido do país. A Guerrilha do Araguaia foi idealizada por membros do Partido Comunista do Brasil, o PCdoB, uma dissidência do Partido Comunista Brasileiro. Eles acreditavam que o movimento armado poderia derrubar o governo militar e instaurar o comunismo. 88 guerrilheiros foram para a região amazônica no fim da década de 60. Fixaram-se nas margens do rio Araguaia, próximo às cidades de São Geraldo do Araguaia e Marabá, no Pará, e Xambioá, no estado de Tocantins. Eles se distribuíram em três destacamentos, A, B e C. A história das mulheres que fizeram parte da guerrilha, jovens que tinham em média 25 anos e que resistiram até o fim do confronto, foi objeto de pesquisa do jornalista Hugo Studart. As mulheres sempre as mais corajosas, as mais fortes, as mais valentes. É claro que tiveram muitos homens valentes e corajosos também, mas também todas as histórias, por exemplo, de vacilação, de se entregar, de ajudar os militares, delatar companheiros, são de homens, nenhum de mulher. Uma dessas militantes que se arriscaram na selva amazônica foi Maria Lúcia Petit. Nascida no interior de São Paulo, na cidade de Bauru, ela vivia com outros quatro irmãos. Os irmãos mais velhos, Jaime e Lúcio, que faziam parte do Partido Comunista do Brasil, PCdoB, inspiraram Maria Lúcia, que ainda no ensino médio, inicia a militância política. Quando o Lúcio vinha, ele já fazendo faculdade, ele já tinha uma certa militância política, ele discutia temas políticos com ela e o Jaime também. Então ela se destacava também na classe por esse senso crítico que ela tinha e o conhecimento que ela tinha do que se passava pelo país. Em 1970, os três irmãos, Lúcio, Jaime e Maria Lúcia, seguem para a região do Araguaia. Maria Lúcia tinha 20 anos e se encarregou de alfabetizar os ribeirinhos da região. Durante muitos anos, a família buscou notícias. A ditadura há muito tempo usou desse artifício, quando os pais iam perguntar ao ministro da Justiça onde estão as mães, os pais, onde estão os nossos filhos, aí ele está foragido da polícia, da justiça. E dessa forma explicavam o desaparecimento da pessoa, né? Segundo depoimentos de moradores da região do Araguaia, Maria Lúcia teria sido morta pelo exército em junho de 1972. Mas só em 1996, 24 anos depois, a família conseguiu enterrá-la. Ela foi a única mulher militante da guerrilha a ter o corpo reconhecido, o que pôde ser feito graças a um exame de DNA. Eu lembro que no translado dela para Bauru, que a Helenalda também foi, né? Eu tinha a sensação assim de que ela estava voltando para casa. Minha mãe vai acolher, mas era o corpo dela, né? É um pesadelo porque toda manhã a gente reconstrói a trajetória da vida deles, a nossa trajetória, e a gente fica se perguntando, né? Como muitos dizem, que país é este, que memória é esta, que justiça é esta, né? O drama da família Petit é compartilhado pela família de outra guerrilheira que também morreu no Araguaia, Elenira Rezende. A Preta, ou Fátima, como também era conhecida, é lembrada sempre com carinho pela irmã. Na memória vem as brincadeiras e, em segundo lugar, quando ela ou subia no caixote, nas assembleias tinham caixotes, levavam um caixote na rua, subia e falava. Já na clandestinidade, depois de ter sido presa algumas vezes, Elenira parte para o Araguaia e fica conhecida na região pela força física e beleza. Morreu em 1972.
Os companheiros dela dizem que, ao ser atacada por dois soldados, Helenira feriu um deles e matou o outro, mas levou vários tiros nas pernas. Foi torturada até a morte. Num congresso do CBA, estávamos eu e Heleneide, quando o Genuíno e a Ryoko nos encontraram, e o Genuíno sabia da morte dela, porque enquanto ele estava preso, os policiais mostravam fotos, falavam da morte dos companheiros dele. E segundo o Genuíno, ela foi morta porque ela não quis dizer onde estavam os companheiros, e eles viram que ela seria firme e que não iria dizer mesmo, e que dela eles não iriam conseguir nada. Depois de sua morte, o destacamento ganhou seu nome como homenagem. Essa sensação da falta de um corpo, de ter aquela presença da pessoa já morta, né? Você às vezes fica com a sensação de que aquela pessoa não morreu, né? De vez em quando você tem essa sensação. Outras duas guerrilheiras do Araguaia também têm histórias pouco conhecidas. Luísa, a Tuca, é uma delas. Enfermeira, fez muitos partos na região. O irmão Saulo lembra do último encontro com ela, antes da partida para a região amazônica. Ela falou assim: bom, eu vou em trabalho do partido lá no norte do país, mas você fala para a família que é aquelas coisas que eu já fui. Lembra que eu fui lá? Ah, sei. Então, você fala para a família que é isso. Entendeu? Mas só que eu não vou poder ter contato, não vou poder mandar carta, nada, esse negócio todo. Até hoje, ainda não se sabe como Luísa morreu. Nós queimamos todos os corpos. Pronto, é o relatório final do Exército. Assumimos a responsabilidade pela morte de todos. Agora, eles não dizem isso, não dizem onde estão os corpos, e vão esperar os 50 anos passarem, depois todos os militares que participaram já morreram, todos os torturadores já morreram, todo mundo acabou. Companheira de combate, Dina Elza também teve o mesmo fim de Luísa. Conhecida como Maria Dina, a estudante de Geografia da Universidade Católica de Salvador nunca negou para a família seus ideais. A juventude tomava posição, principalmente a juventude depois do golpe de 64. Foi uma juventude que se revoltou com a perda do Estado de Direito, né? E enfrentou para enfrentamento da ditadura. Em 1971, Dina Elza parte para o Araguaia com o marido, o também militante do PCdoB, Vandique Coqueiro. A família de Dina Elza vivia com medo. Era um período que a gente nem falava o nome dela. Minha mãe dizia assim: não fale o nome de Dina Elza. Falava pra gente. Como ela dizia assim: mato tem ouvido e parede tem olho. Da região amazônica, Dina Elza e Vandique chegam a enviar algumas cartas para os pais. Em uma delas, escrita por Vandique, os dois dizem: a dor da luta é de todos, e sem ela não é possível o sorriso final da vitória. E concluem: a nossa dor é a dor que todo o nosso povo sente, da necessidade da luta que virá e será vitoriosa. A própria repressão sabe disto. Depois de muito andar pelo Araguaia, a diva conseguiu algumas informações com moradores da região sobre a morte da irmã. Já foi meu pai, minha mãe, eles morreram. Minha mãe fez um ano agora que morreu. Eles morreram sem saber como ela morreu, eu não contei. Eu sei como ela morreu, mas eu não tive coragem de contar para eles. Ela cospe na cara de Curió e ele atira nela e a arma dele falha. O Álvaro Pinheiro, né? Que atira nela e mata. É queima-roupa. Sebastião Curió é coronel da reserva, um dos poucos militares a serem denunciados pelo Ministério Público como responsável pelo sequestro e desaparecimento de guerrilheiros no Araguaia. Dina Elza não era uma liderança, mas virou um mito entre os companheiros e os moradores da região que a conheceram. Se sabe pouco porque ela não era uma chefe, ou seja, ela não tinha patente de membro do Comitê Central do Partido Comunista. Ela era uma militante de base, uma jovem guerrilheira, uma geóloga, que foi para lá com o marido, né? E para implantar, cheia de sonhos, cheia de esperanças de fazer um mundo melhor.
Baiana como Dinaelza, Luzia foi a única sobrevivente dos 10 guerrilheiros que saíram da Bahia rumo ao Araguaia. A guerrilha do Araguaia e outros tantos têm exemplos lindos de idealismo, das pessoas que acreditavam que iriam construir uma sociedade mais justa. As lembranças do tempo na selva são muitas. Eu, estudante de classe média alta, não sabia fazer muita coisa, certo? Nunca vi uma arma na minha mão. E lá eu tive de conviver com essas coisas. A gente fazia mutirões para colheita de arroz, para o plantio de milho. Luzia afirma que a dificuldade de comunicação entre os grupos que faziam parte da guerrilha foi crucial para que o movimento guerrilheiro fosse eliminado pelos militares. Era apenas comunicação a pé. Nós não tínhamos um rádio, nada que facilitasse. Nós tínhamos pontos de mês em mês. O José Genuíno mesmo era um que ia no meu destacamento. Andando, não sei quantos quilômetros, andava, levava sua mochilinha, sal, farinha, pedaço de carne moqueada. E comia frutas na mata. A militante foi presa logo nas primeiras campanhas do exército na região, em 1972. Lá, como eles diziam, ninguém sabe que vocês estão aqui. As suas armadas aparecem com vocês. Quem é que vai provar que vocês estiveram aqui? Tudo que você disser é mentira. Aí eles faziam o que queriam com a gente. Nós, guerrilheiros do Araguaia, fomos torturados, foram assassinados muitos depois de presos. Eu sofri torturas. Eu quero que isso fique registrado. Outra guerrilheira que também esteve no Araguaia, mas que optou por deixar a região e a luta, foi Lúcia Regina. Casada com Lúcio Petit, ela reconhece que não foi para a região por acreditar na causa. O que, que eu queria? Queria viver a minha vida ao lado do homem que eu gostava e tocar. Se ele falou, olha, nós vamos para uma região assim, assado, pobrezinho, tudo bem, estou do lado dele, está ótimo. Durante mais de 20 anos, se negou a falar sobre o assunto. Ela abandonou a guerrilha depois de adoecer por causa de um aborto mal sucedido. Graças a Deus, eu fiquei bem doente. Bem doente, tão doente que não sabiam cuidar de mim. Se eu, por acaso, tivesse que ficar na mata como eles ficaram depois que iniciou a guerrilha, eu teria ido nos primeiros 2 dias. Apesar de pensarem diferente, tanto Luzia quanto Lúcia Regina concordam da importância da guerrilha do Araguaia para a construção da democracia brasileira. Não foi em vão a morte dos companheiros. Qual é a luta que não tem aqueles que tombam? Não sou a favor de guerra. Para mim, toda guerra é injusta, é ruim para a humanidade, é bárbaro. Sou contra qualquer tipo de ditadura, de direita ou de esquerda. Luzia lamenta que hoje muitos jovens nem acreditem que a guerrilha do Araguaia existiu. Você está aí viva, está viva, bonita. Muitas pessoas falam assim para mim. Filmes, livros, tem que registrar, tem que incluir nos currículos escolares, estudo do Brasil, das lutas brasileiras. E no próximo bloco você vai saber de histórias pouco conhecidas de jovens que foram perseguidos e mortos durante a ditadura militar. E mais, quem foi o mito Carlos Marighella, na voz de quem partilhou de sua ideologia e intimidade. Voltamos já. E é assim que Sua Excelência, o Senhor Presidente da República, resolveu baixar um ato institucional que tem como finalidade preservar a Revolução de Março de 1964, saneando esse clima de intranquilidade. Dezembro de 1968. O ato institucional número 5 determina a perseguição aos opositores do regime militar. Todos os dias, os jornais brasileiros estampavam fotos de pessoas presas.
Nas ruas, mães se uniam na busca por notícias. Só queria embalar meu filho. Anos se passaram e pouco se sabe sobre quem perdeu a vida durante esse período. Na tentativa de entender melhor o funcionamento da ditadura militar e de obter mais informações sobre esses e outros desaparecidos políticos, o governo federal criou no ano passado a Comissão Nacional da Verdade. Com mandato de 2 anos, 7 conselheiros vão comandar as investigações de violações de direitos humanos ocorridas entre 1946 e 1988. A iniciativa federal foi seguida por vários estados, que criaram as Comissões Estaduais da Verdade. O primeiro ano de trabalho da Comissão da Verdade de Pernambuco revelou fatos inéditos sobre a atuação dos órgãos de repressão no estado. Pelo nível do avanço que a organização popular tinha tido em Pernambuco. Na época, foi atingida mais violentamente do que em outros estados. Sendo que, na primeira fase, a repressão não foi apenas do estado, foi de setores privados que tentavam parar a história e que não estavam aceitando as transformações que estavam ocorrendo em Pernambuco. Grande parte da sociedade brasileira apoiou não só o golpe de 64, quanto em diversos momentos a própria ditadura militar. A morte de Padre Henrique, que chocou o Recife em 1969, foi um dos casos investigados pela comissão. Henrique tinha 28 anos e era amigo e braço direito de Dom Hélder Câmara, então arcebispo de Olinda e Recife. Dom Hélder era perseguido pela ditadura por ser considerado socialista. Era uma coisa muito comum ele ser ameaçado por telefone. Agora, ele tirava sempre por menos, ele achava que não era bem isso, que era uma guerra de nervos, que era só para fazer um terrorismo que não ia acontecer. Antes de morrer, Padre Henrique também confessou ao amigo Lurildo que estava sendo observado, mas não acreditava que pudesse ser morto. Estava sendo seguido. Para onde ele ia, para aulas que ele fosse dar, conversar com estudante, dar alguma coisa, estava aquela pessoa para onde ele ia, aquele, um ou dois agentes do DOPS. Padre Henrique atuava diretamente na orientação de jovens e não escondia sua visão sobre o momento político do país. Henrique se declarava socialista. Programávamos pichações de ruas, de ônibus, passeatas, manifestações contra a ditadura. O sacerdote foi sequestrado ao sair de uma reunião. Seu corpo foi encontrado em um matagal na Universidade Federal de Pernambuco, em Recife. Apresentava visíveis sinais de tortura e 2 tiros na cabeça. O assassinato do padre comoveu a população do Recife. O velório, feito na maior igreja da cidade, atraiu uma multidão. Eu recebi o aviso de que se no cemitério houvesse a menor palavra contra os militares, a palavra de ordem era reagir. Eu disse, meus irmãos, tudo o que nós podíamos fazer aqui na terra pelo nosso irmão Padre Henrique fizemos. Vamos rezar mais um Pai Nosso e depois vamos fazer uma experiência que nunca foi feita aqui em nossa terra. Vamos oferecer a homenagem do silêncio. Nunca eu ouvi um silêncio tão impressionante. Era um silêncio que gritava. Para a família, não há dúvidas de que Henrique foi morto para atingir Dom Hélder, que era um defensor das causas sociais. Ofereceram para os meus pais dinheiro e casa no exterior, em qualquer lugar que meus pais quisessem. Eles dariam a casa do jeito que meus pais quisessem. Grande, porque eles sabiam que a família era grande. E dinheiro para meu pai começar a vida no exterior.
Agora a moeda de troca era entregar a Dom Helder. Meus pais disseram que não iam vender Dom Helder nem ninguém. O primeiro passo já foi dado, nós estamos cruzando todas essas informações e vamos sim apresentar à sociedade essa versão definitiva e, dentro do possível, apontando os eventuais responsáveis. A morte da jovem Anatália Alves também está sendo analisada pela Comissão Estadual da Verdade de Pernambuco. Militante do Partido Comunista Brasileiro Revolucionário, PCBR, a Natália era casada com um dos líderes do partido, Luiz Alves. Ela fazia colegial, né? E eu fazia universidade, fazia ciências sociais. E então, como morava na rua, a gente sempre se via, terminamos namorando e casando. Em 1973, a Natália e o marido são presos juntamente com dois outros militantes. E fui levado, eles batendo na minha muito tempo com no meu tórax, eles espancando, e depois, como não tinha o capuz, eles colocaram minha cabeça entre os dois bancos da frente e bateram, enterraram e deixaram lá embaixo. Foi um mês de torturas. Não é tortura assim direto, tá? Mas ele torturava, né, você parcela. Aí pegava outro, ia torturar. Se houvesse uma contradição entre o que eu dizia com o outro, aí ia buscar. Além das torturas físicas e psicológicas, a Natália também foi estuprada. É uma parede, não é? Eu agora ouvindo muito bem os gritos dela. Eu fiquei muito desesperado, indignado. Chamavam os caras de canalhas, assassinos, que é um momento muito difícil, muito ruim. Depois de mais dias de tortura, a Natália morre. A alegação deles é a seguinte, que a Natália entrou no banheiro e ela com uma bolsa que tinha uma cordinha. Então ela tirou essa cordinha da bolsa e se enforcou. Como é que a pessoa está se enforcando assim e ainda tem condições de botar fogo na roupa? Como é que o DOPS, que não, né, que não deixava fósforo nem isqueiro com ninguém, e deixaram a Natália com fósforo? Para esclarecer definitivamente esse caso, a Comissão Estadual da Verdade de Pernambuco solicitou uma nova perícia das fotos de Anatália ao Instituto Médico Legal de Recife. O documento não deixa dúvidas. Ela foi assassinada. Ela teria sido estrangulada, e destacando que várias queimaduras que ela possuía de primeiro e segundo grau, né, na região pubiana, teria sido provocada, né, antes, né, com o objetivo claro de, vamos dizer assim, evitar, né, perícias que mostrassem que tinha havido uma violência sexual, né, prática sexual e uma hipótese de estupro. Né? Com esse novo laudo, o atestado de óbito de Anatália poderá ser alterado. A história de Anatália lembra a de Vladimir Herzog. Ele foi encontrado morto na prisão, mas ninguém realmente sabe o que aconteceu. Muitas pessoas acham que foi suicídio, mas não tem como saber exatamente o que aconteceu. Herzog também teria se enforcado depois de se apresentar para prestar esclarecimentos à polícia. Após muitos anos lutando para alterar o documento, que dizia que Herzog havia se suicidado, a família conseguiu, no começo desse ano, um novo atestado de óbito. O documento agora diz que o jornalista foi morto em consequência de lesões e maus tratos sofridos durante o interrogatório nas dependências do 2º Exército, DOI-COD. E essa decisão da Justiça de que o atestado de óbito reflita o que é sabido, se replique para outras famílias. O crime, ocorrido em 1975, gerou comoção popular e ampliou as manifestações contra o regime militar. Fora a missa em memória do Alexandre Vanuc Leme, um estudante que era da LN, que foi morto 2 anos antes, em 73, este foi o primeiro momento que a sociedade se manifestou. Música.
morte de Herzog marcou o endurecimento da censura à mídia. Era no apartamento de Herzog que Clara Scharf e o baiano Carlos Marighella se encontravam com a ajuda de Clarice Herzog, esposa de Vlado. Ele e Marighella não se conheciam e só se encontraram uma vez, por acaso. Clarice não sabia que estava ajudando aquele que viria a ser o inimigo número um da ditadura militar. Durante grande parte de sua vida, Carlos Marighella viveu na clandestinidade. Considerado um homem de ideias fortes, incomodava. Nossos objetivos são os seguintes: derrubar a ditadura militar, formar um governo revolucionário do povo. É impossível fazer uma lista dos 10 brasileiros de maior projeção mundial no século XX sem incluir o Marighella. No entanto, Marighella continua ausente dos livros de história, dos manuais escolares. Foi nessa casa que Carlos Marighella passou uma parte da infância e toda a adolescência. Aqui também funcionava uma oficina mecânica da família. O pai de Marighella sempre ensinou os filhos desde pequenos a contestarem qualquer tipo de injustiça. E foi por defender a igualdade social que foi preso duas vezes, antes mesmo do golpe militar de 1964. Ao todo, foram 7 anos atrás das grades. Nos longos dias da prisão em Fernando de Noronha, Marighella dava aula aos colegas e, nas horas de folga, se distraía com uma de suas grandes paixões, o futebol. Ao sair da prisão, Marighella foi eleito deputado federal, mas o período de legalidade é curto. Em pouco tempo, é obrigado a voltar para a clandestinidade e se distanciar da família. A primeira vez que eu tive com ele, eu tinha uns 7 anos de idade. Foi uma pequena visita que eu fui ao Rio para isso, para conhecer meu pai. Foi um momento muito emocionante. Poucos dias depois do golpe de 1964, Marighella é baleado e preso em um cinema no centro do Rio de Janeiro. Quando Marighella entrou no cinema, a polícia entrou atrás e ele, percebendo isso, ele levantou e deu um grito. Baixa a ditadura militar fascista, viva o Partido Comunista. Começou a gritar, aí deram o tiro. O tiro foi dado ali. Um jornalista estava na sessão e acaba fotografando tudo. As fotos correm à capital fluminense. E esse rapaz saiu correndo e foi para o Correio da Manhã, que era o jornal onde ele trabalhava. Graças a essa foto é que se soube o que tinha acontecido com Marighella. A polícia prende meu pai, né, lá em 64, e aí quando eu vejo, é estampado em todos os jornais, preso, apontado como subversivo. Ele reagiu à prisão. E depois disso eu não reagi por uma questão de valentia pessoal, eu reagi porque é uma questão política. Então, aquela luta foi um posicionamento político de uma parte da sociedade, dizendo, tirania não. A prisão dura pouco tempo e Marighella continua atuando na clandestinidade. Descontente com a posição do Partido Comunista em relação ao regime militar, Marighella funda em 1968 a Ação Libertadora Nacional, a ALN. Acreditava que seria através da luta armada no campo que derrotariam a ditadura. Era de libertação nacional, por quê? Porque o Brasil estava sendo dominado pelos Estados Unidos. O que é necessário é passar a ação, fazer com que essas forças se coordenem no mesmo sentido e que passem ao desencadeamento da luta, que se preparem, que vão, portanto, à área rural, que é onde nós podemos, no Brasil, desenvolver a luta. Em pouco tempo, a ALN se transformou no principal grupo de resistência armada à ditadura. A situação foi se agravando, o cerco foi se fechando, foram caindo muitas pessoas. Na noite quente de novembro de 69, Marighella cai em uma emboscada comandada pelo delegado Sérgio Fleury, numa rua de São Paulo. Ele ia se encontrar com 2 padres que também faziam parte da ALN. Ele não sabia que eles já estavam em poder dos militares. Cercado por vários policiais, é executado. E eu estava em casa esperando, né? De noite nessa casa.
Aí quando ele chegou, disse, cadê o Marighella? Aí ele disse, olha, Clarinha, Clara, infelizmente Marighella foi morto. Pô, aí você imagina, né? O filho se lembra de como recebeu a notícia. E era um jornalista que disse, olha, rapaz, saiu uma notícia, mais uma vez a notícia que seu pai foi assassinado. E aí quando eu cheguei lá no jornal, vi se formando no telex, naquele fax, que aquela foto do meu pai morto assim, e eu vi aquela imagem se formando, foi uma coisa muito dolorosa para mim, né? Até hoje, a família e estudiosos questionam a história contada pelos militares e ainda esperam por uma reparação oficial do Estado brasileiro. Políticos identificados com o próprio Marighella acreditaram que o Marighella tivesse armado e não estava. Ele foi assassinado por ao menos 29 policiais armados até os dentes, enquanto ele não portava nenhum canivete. Durante muito tempo se achou que o Marighella tinha uma tropa de seguranças com ele, o que não é verdade. Pouco antes da morte de Marighella, outro importante membro da ALN é preso e brutalmente torturado, mas consegue sair vivo da prisão. Ao voltar ao DOI-CODI em São Paulo, ele relembra os dias de sofrimento. Quando eu cheguei aqui no dia 30 de setembro, eu subi a sala de tortura daquela primeira janela lá e comecei a ser imediatamente muito torturado. Brincadeira dos torturadores e aquele alarido todo, aquele caos todo que eles criam para te desestruturar, né? Era em cima e mostrando as manchas de sangue, os pedaços de cérebro, massa encefálica pelo chão, pelas paredes, aqui, nessa sala. No fim de 1969, a LN estava enfraquecida. A prisão de muitos de seus membros e a morte de Marighella desestruturaram a organização. E é na tentativa de manter a luta contra a ditadura que Joaquim Câmara Ferreira, o Toledo, assume a liderança do grupo. Embora grandes amigos, Toledo e Marighella se destacavam pelas diferenças. Marighella era um quadro, quer dizer, com grande capacidade de organização também, de elaboração política, mas era um grande propagandista. O Câmara Ferreira era mais discreto. Joaquim Câmara comandou a ALN por pouco tempo. Menos de um ano depois do assassinato de Marighella, ele foi preso e torturado, também pela equipe do delegado Sérgio Fleury. A Lourdes viu o Câmara sendo posto no pau de arara ao lado dela. Antes do choque, eles perguntavam para a pessoa se a pessoa tinha pressão alta ou baixa. E o Câmara disse que tinha pressão baixa. E deu um sorriso para ela, Lourdes. No segundo choque, ele morreu. É interessante porque isso está acontecendo muito tardiamente, mas aqui mesmo, nesse local, a gente vê, né, aqui próximo, aqui atrás, aqui no prédio, aqui atrás, está se construindo um memorial que vai um pouco falar desse movimento, né? Porque antes era o procura-se, antes se procurava os subversivos, os terroristas, os que queriam vender a pátria. E hoje a gente vai permitir que nesses locais haja, em oposição a isso, o encontra-se. Os heróis nacionais, pessoas que são exemplos para a nossa juventude e que ao mesmo tempo lutaram por objetivos e por bandeiras que são úteis para a nossa sociedade. Quem ouviu sabe de algum outro nome, se lembra de algum outro nome? Durante a ditadura? Por que nenhum de nós sabe mais algum outro nome? Isso é uma coincidência? É um grupo seleto que está formando isso? Ou isso é uma realidade brasileira da juventude de hoje? Que ela não sabe por acaso ou uma consequência de alguma coisa que está por trás disso? E no próximo bloco, novas evidências questionam a morte acidental do educador Anísio Teixeira. E você vai conhecer um personagem-chave na morte do ex-deputado federal Rubens Paiva. E vai saber mais sobre as discussões em torno da lei da anistia e da atuação da Comissão Nacional da Verdade, criada para investigar os crimes ocorridos na ditadura. Voltamos já. Música.
Aloísio Teixeira era um homem que sempre teve pensamentos à frente de seu tempo. Foi um dos defensores da educação integral e acessível a todos. Aloísio era uma pessoa muito boa, todos gostavam dele, mas não gostavam das ideias dele. E as ideias dele eram sempre muito avançadas, no sentido de você generalizar a educação para todo o povo, de você dar uma educação de qualidade para todo o povo, fazer uma universidade de pesquisa. Então tudo isso incomoda os conservadores. Com o golpe de 1964, Anísio começou a ser visado pelo regime. Os militares tinham certeza de que o educador era comunista. E meu pai, na verdade, era polêmico nas suas atuações, ele era um renovador, ou até um revolucionário, mas não, nunca foi militante de partido. E na cabeça de gente que é comunista como eu, sabia que ele não era comunista, que era um progressista, era um homem de elevada cultura. Com o endurecimento do regime militar, Anísio foi afastado da reitoria da Universidade de Brasília, criada por ele, Darcy Ribeiro, inaugurada em 1961, e resolve se dedicar à literatura, pleiteando uma vaga na Academia Brasileira de Letras. No dia 11 de março de 1971, desaparece. Um amigo da família avisa que Anísio estaria preso. E o Anísio está nas dependências da aeronáutica, mas é uma coisa rápida para esclarecimentos e vai ser solto. Dois dias se passam desde o desaparecimento e o educador é achado morto. Foi nesse prédio, no bairro de Botafogo, no Rio de Janeiro, que o corpo de Anísio Teixeira foi encontrado. A família questiona até hoje a versão dada pelos militares na época de que ele teria caído no fosso do elevador ao tentar se encontrar com o escritor Aurélio Buarque de Holanda, que vivia no local. O filho afirma que as desconfianças sobre as causas da morte de Anísio só aumentaram com a autópsia feita na época. A descrição de instrumento cilíndrico, provavelmente madeira, quando está nesse tipo de descrição, entram três pessoas na autópsia, se identificam como do aparelho policial, diz, não foi nada disso não, foi o corpo caiu do elevador e foi encontrado no fosso do elevador. Isso desorganiza todo o andar da autópsia, e eu sei que essa autópsia até hoje nunca chegou ao conhecimento da família. Não havia sinal de que houve contato do corpo com as vigas. Ele passou certinho entre as vigas, ficou sentado aqui embaixo, com a cabeça baixa e sem sapato. O óculos ficou pendurado em uma das vigas, sem quebrar. 42 anos depois, a morte de Anísio Teixeira volta a ser investigada. O caso do educador vai ser uma das histórias analisadas pela Comissão da Verdade da Universidade de Brasília. No ano passado, a família e o biógrafo de Anísio entregaram um documento à comissão, que descreve detalhadamente os últimos passos do educador. As desconfianças da família de Anísio Teixeira também intensificaram as investigações sobre a morte do ex-deputado federal Rubens Paiva. Ao assumir o mandato como deputado, Rubens Paiva participou da CPI, que examinava as atividades do Instituto de Pesquisa e Estudos Sociais, Instituto Brasileiro de Ação Democrática, o IPSIBAD. A instituição pagava escritores para que eles escrevessem artigos sobre a ameaça do socialismo. O deputado descobriu que militares e a CIA estavam atuando em conjunto contra o então presidente João Goulart. Assim que os militares assumem o poder, Rubens Paiva tem o mandato cassado e parte para o exílio. Da Iugoslávia foi para Alemanha, Inglaterra, Paris e ficou um tempo até sentir que ele podia voltar. O nosso interesse com a conversa com Rubens e com vários outros companheiros de geração mais madura que a nossa da época, era de trocar ideias, entender o que estava ocorrendo, o ponto de vista deles, quer dizer, as informações que eles podiam trazer, as reflexões, quer dizer, então o Rubens não participava da ação direta conosco. No dia 20 de janeiro de 1971, agentes do Centro de Informações de Segurança da Aeronáutica, o CISA, prendem Rubens Paiva em sua casa no Rio de Janeiro. Os militares queriam que ele revelasse quem era Adriano, codinome do amigo Carlos Alberto Muniz. Carlos encontrava-se frequentemente com Carlos Lamarca, perseguido pela ditadura por ter abandonado o exército para se juntar aos militantes de esquerda. Eles então passaram a querer que o Rubens informasse quem era o Adriano. É isso que
tudo leva a crer que aconteceu ali, o que o levou a ser submetido brutalmente à tortura em que ele foi e tal. 2 dias depois da prisão, a família de Rubens Paiva foi informada que ele teria fugido. Nunca mais tiveram notícias. As filhas lembram que não falavam sobre o que teria acontecido com o pai. Quando ele desapareceu, nunca foi dito claramente que era grave, que ele podia ter morrido, que ele não voltaria nunca mais. Novos documentos apresentados pela Comissão Nacional da Verdade desmentiram a versão oficial e confirmaram que o ex-deputado foi entregue ao Exército. Esse conta-gotas é como se fosse, embora cutuque as feridas, vai curando mais um pouco mais adiante, né? A gente espera que um dia apareçam as pessoas que fizeram isso. Descobrir mais informações sobre a morte de Rubens Paiva é também um dos objetivos da Comissão Estadual da Verdade de São Paulo, criada em fevereiro do ano passado. Ivan Seixas, que coordena a comissão, também carrega as marcas causadas pela ditadura militar. Ele foi preso junto com o pai, um militante do Movimento Revolucionário Tiradentes, MRT, Joaquim Alencar de Seixas, o ROC. Os dois foram barbaramente torturados no DOI-COD em São Paulo. O dia inteiro do dia 16 de abril de 71, a gente passa torturado junto. De noite me tiraram e eu volto no dia seguinte para a tortura, porque eles continuaram torturando meu pai. Mas na manhã daquele dia seguinte, oficializaram a morte dele, ele estava vivo ainda, né? Ele só morre no dia seguinte à noite. O coronel Carlos Alberto Brilhante Ustra era quem comandava o DOI-COD em São Paulo, na época da prisão de Ivan, e contestou as torturas sofridas por ele e seu pai. Nunca fui um assassino. Graças a Deus, nunca fui. O depoimento foi dado em audiência pública para a Comissão Nacional da Verdade, criada em 2012 para investigar violações de direitos humanos ocorridos também durante a ditadura militar. Ivan Seixas, que é o filho dele, depois no jornal, que eu torturei, que eu invadi a casa dele, que eu prendi, que eu bati, que eu fiz o diabo a quatro nesse dia. Nesse dia, meu senhor, está lá o rádio, eu estava internado no hospital militar. Ustra também negou participação em sessões de tortura, mas foi desmentido pelo ex-sargento do Exército, Marival Chaves, que trabalhou com ele. O então major Ustra, ele tinha acesso livre para... Acesso livre, não só tinha acesso livre, como participava de tortura. Ao fim dos trabalhos, em 2014, a comissão apresentará um relatório de tudo que foi analisado. A grande missão do trabalho da Comissão Nacional da Verdade é você criar uma grande rede permanente protetiva da democracia. Para o quê? Para que nunca mais aconteça a experiência do Estado ditatorial militar em nosso país. Com um ano de atuação, a comissão recebe elogios de alguns ex-militantes e de familiares de desaparecidos, mas também duras críticas. Tudo que eles já vêm fazendo eu acho fantástico, de uma importância incrível, né? Um trabalho vital para a nossa sociedade. Eu acho muito importante. A gente... Tem pessoas que lamentam que ela tenha chegado tão tarde. Eu me alegro que ela tenha chegado. Havia uma expectativa de que as coisas corressem de forma mais célere, mas não tendo corrido. A impressão que eu tenho é que a comissão corre o risco de fazer um relatório reiterativo, no sentido de falar pela milionésima vez dos mesmos casos que a gente já conhece, os casos emblemáticos de repressão, de tortura, de morte, e não traga nada de novo. A Marinha criou um grupo para estudar tudo o que é publicado pela Comissão Nacional da Verdade. Uma comissão especial para acompanhar as atividades da Comissão Nacional da Verdade. Caso alguns sócios do clube fossem chamados a depor, que nós pudéssemos dar a eles assistência técnica de advogado ou até psicológica para defendê-los de um apedrejamento que a gente sabe que há. A comissão busca a verdade, mas não quer dizer que a gente seja o dono da verdade. Nós precisamos do auxílio, desse envolvimento da sociedade, da contribuição da sociedade. Não podemos nos fechar em nós mesmos. Olha, nós vamos produzir para vocês a verdade. Isso é uma loucura.
A principal crítica à Comissão Nacional da Verdade é de que ela não poderá fazer justiça sem a revisão da Lei da Anistia, promulgada em 1979 e que impede a punição de torturadores e agentes da ditadura. Aqueles que exerceram o poder do Estado para executar a violência, as arbitrariedades, a tortura, a perseguição, o cerceamento da evolução da sociedade através do conhecimento, através da censura, tudo isso ficou impune até hoje. Por quê? Uma lei que foi feita pelos militares, aprovada por um Congresso castrado e submisso, ainda hoje tem vigência, impedindo a punição desses torturadores. Os militares discordam de qualquer mudança na lei e reafirmam que ela foi um acordo dos dois lados, agentes da repressão e militantes políticos. A anistia é para todos, tantos que vários dos anistiados da esquerda estão no poder hoje. Eu acredito que o certo é não abrir, para isso existe uma lei de anistia. Agora, vamos abrir? Então vamos abrir a investigação geral e vamos ver quem fez o quê dos dois lados. Mas para os que perderam familiares durante o período militar, mais importante do que punir é garantir que as novas gerações não se esqueçam do que foi a ditadura militar e quem foram aqueles que deram a vida pela democracia. A alegria de viver dele é a coisa que eu mais me lembro, né? Pela vontade de que o mundo fosse melhor, não só para eles, para sua família, mas para todos os brasileiros. Ele gostava de astronomia, gostava de fotografia, aprendi a fotografar com ele numa máquina fotográfica, a Zypentax Spotmatic. Tenho muita gratidão por ter sido tratado enquanto filho como qualquer filho feliz é tratado, né? O sonho dele era ter uma pátria livre, né? Um país independente, onde todo mundo tivesse trabalho, liberdade. Tá na memória, a Natália vive ainda, né? Tá aí. Tá nas ruas, nas praças. Todo mundo.